Bom, vamos entender a tag HR aqui rapidinho. Por exemplo, eu vou fazer um arquivo aqui HTML, colocar o esqueleto, dar um zoom aqui, para poder enxergar melhor. Eu vou colocar o head, que é nosso título, né? Aqui eu coloco o título. Bota a tag HR, só para a gente entender. Vamos botar atributo. Fechar aqui como tipo. Observe que ele não está colorido porque ainda não salvei. Quando eu salvar ele fica legal, vai ficar legalzinho. É meu body. Aí vou usar um tag href. Um exemplo do Google. Igual. Eu boto HTTP, que é o link do Google. Tem que botar HTTP://. Para todo link tem que fazer isso. Se for trabalhar com menu, não precisa. Você vai ver que com menu não vai precisar. E aqui eu boto o nome do meu link, fica entre as tags. E aqui eu fecho minha tag. Tá. Abri ela aqui, coloquei os parâmetros aqui dentro. Fechei aqui, fechei aqui. Aí deve aparecer um linkzinho para a gente com o nome Google lá. Beleza? E aqui eu fecho minhas outras tags. Vou salvar esse arquivo aqui como exemplo. Exemplo. Salvar aqui meu documento mesmo. Exemplo.html, que eu tenho que salvar o arquivo .html, né? .html. Salvei. E vamos abrir esse arquivo lá. Vou em documentos. Olha o que vai acontecer. Vou dizer que quero abrir com Chrome, ok. Ele aparece um linkzinho Google. Aí quando eu clico, vai para o Google. Aí ó, vou voltar aqui. Agora se eu for lá, alterar aqui para Globo, como vocês veem, Globo. Aí eu tenho que alterar meu link para globo.com. Vou botar aqui Globo. O href é para onde eu quero que meu link vai. Significa href, significa referência. Referência do meu link. Para que referência ele vai? Vou salvar aqui, vou atualizar a página. Globo, agora está Globo. Se eu clicar, vai para globo.com. Espero que você tenha entendido aí.